Fala galera rubro-negra. Dá o gostei, se inscreve, comenta, ativa o sininho e compartilha para fortalecer o canal do Leão. Valeu estamos juntos com o Leão. Vitória completa um mês de pré-temporada, e João se destaca a evolução em jogos treino rubro-negro estreia em 2023 no dia 5 de janeiro, contra o Cordinho Lula, pela pré-copa do Nordeste na última sexta-feira, o Vitória completou um mês de pré-temporada na toca do Leão. Os dias de trabalho foram colocados à prova em um jogo treino contra o Itabuna, no Barradão. O rubro-negro venceu por 3 a 0 com uma exibição que agradou João Borci. O técnico celebrou a atuação do time e garantiu ter visto evolução dentro das quatro linhas. Estamos felizes com a evolução, afirmou João Borci após o jogo-treino no Barradão. Os atletas cumprindo exatamente o que a gente programou de cargas. Começamos, no primeiro amistoso, com 45 minutos, hoje foram 45 mais 20. Agora é dar sequência ao trabalho. Na medida do possível, eles estão se entrosando, se achando dentro de campo. Entendendo aquela filosofia que a gente passa para eles diariamente. Feliz com aquilo que eles já têm demonstrado dentro de campo, completou o treinador. Estamos felizes com a evolução, afirmou João Borci após o jogo. Treino no Barradão. Os atletas cumprindo exatamente o que a gente programou de cargas. Começamos, no primeiro amistoso, com 45 minutos, hoje foram 45 mais 20. Agora é dar sequência ao trabalho. Na medida do possível, eles estão se entrosando, se achando dentro de campo. Entendendo aquela filosofia que a gente passa para eles diariamente. Feliz com aquilo que eles já têm demonstrado dentro de campo, completou o treinador. Antes da atividade contra o Itabuna, equipe que vai disputar o campeonato baiano em 2023, o Vitória já havia vencido os garotos do Sub-20 em outro jogo-treino, há uma semana. E a preparação para a próxima temporada tem ainda mais um teste. No dia 30, o Leão vai enfrentar o Atlético de Alagoinhas, atual bicampeão baiano. Até lá, serão mais cinco dias de trabalho na Toca do Leão, período que João Bossi vai utilizar para corrigir erros e potencializar acertos, como o próprio treinador explicou depois de vencer o Itabuna. Nosso planejamento já segue montado lá atrás. Só estamos dando sequência. Vamos trabalhar mais uma semana, com muita dedicação e concentração. Vamos ajustar os erros que aconteceram no amistoso, potencializar aquilo que funcionou e ir forte para o último amistoso, concluiu Bursi. Jogos Treino do Vitória Vitória 2x1 Vitória Sub-20 Vitória 3x0 Itabuna Vitória x Atlético de Alagoinhas Dia 31 de dezembro o principal foco da preparação do Vitória é o confronto único eliminatório contra o Cordinho Lula, pela pré-copa do Nordeste. O rubro negro mede forças com o adversário já no dia 5 de janeiro, no barradão. Os ingressos para a partida estão à venda. Fala galera rubro negra! Dá o gostei, se inscreve, comenta, ativa o sininho e compartilha para fortalecer o canal do leão. Valeu, estamos juntos com o leão.